Olha lá, só pra vocês terem uma ideia. Olha aí. Olha só o tamanho desse bicho, ó. Olha aí. Cara, muito grande. Muito, muito grande. Gigante. Agora, pera aí que eu vou soltar ela aqui. E vou perguntar se os caras querem que a gente leve pra fazer caldo. Tomara que ela não corte meu alicate. Olha aí o que fez na isca. Caramba. Vai, fica aí dentro d'água. Ó, galera, eu vou deixar dentro d'água. Perguntar se os meninos vão querer que a gente faça caldo. Mas olha aí. Olha o tamanho da criança. Vamos deixar aí dentro. Vamos deixar aqui fora. Vai.